desde que veio ao público a notícia de que Betty Grafstein, de 95 anos, teria denunciado seu marido. O excêntrico José Castelo Branco, de 61 anos, por violência doméstica. Mais detalhes sobre o casal têm sido revelados, colocando-os no centro das atenções da mídia. Agora, até o estilo de vida da americana está sendo examinado. Será que Betty Grafstein é realmente a lady, milionária e joalheira, como sempre foi retratada na imprensa? A revista Sábado conversou com alguns amigos da mulher de origem britânica, que está internada em uma unidade de saúde particular em Cascais desde o dia 20 de abril, que desmentem a narrativa contada pelo antigo Marchand de Arte. Sobre o suposto status de Betty, esses amigos afirmam serem fantasias do Zé. Um deles conta a Sábado que a casa em Manhattan é um apartamento de 4 divisões, na 62 East 3 RD Street, confortável e bem decorado, que a socialite aluga há mais de 50 anos, desde o tempo em que era casada com Albert. Em relação ao famoso palacete de Sintra, que José Castelo Branco alega estar ocupado ilegalmente por Pedro Pico, o mesmo amigo esclarece, o que existe é um conjunto de casas rurais que Grafstein comprou, reuniu e transformou, com muito bom gosto, naquela bela casa, mas que está longe de ser um palácio. Também a joalheria na 5ª Avenida parece não existir, o que há é Grafstein Dame Corporation, que é uma espécie de escritório perto do Rockefeller Center. Eles não são multimilionários. Vivem acima da média, só isso, diz o amigo do casal à Sábado. Vale lembrar que Betty Grafstein sempre foi muito discreta sobre sua fortuna. As pessoas exageram e inventam porque eu nunca disse nada sobre isso, revelou em entrevista ao The Sun. Por fim, o título de Lady também parece não existir. Formalmente, Betty Grafstein tem o título de Dame, concedido pela Ordem de Francis E., numa cerimónia na Catedral de Westminster, em 2001. Lady é um título nobiliárquico que só pode ser usado por quem tem sangue real, esclarece a revista Sábado. António Leal e Silva, que conhece bem o casal e conviveu de perto com Betty e José Castelo Branco, diz à referida publicação que o título de Lady é uma invenção do antigo Marchand de Arte. A Betty é uma criação do Zé com o consentimento dela. Ela sempre foi uma mulher feliz e realizada, adorava os holofotes. Era uma mulher determinada e independente, que não se deixava manipular nem pelo Zé nem por ninguém. O Zé transformou Betty em sua diva, assim como fazia com sua mãe Inês Paulino, que faleceu em 2014, aos 92 anos, afirma Leal e Silva.